E aí galera, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo no canal. Eu sou o Jean Rafael Gameplay e hoje estou trazendo Gameplay e hoje estou trazendo para vocês aqui, galera, um vídeo que eu estou prometendo para a galera aí do nosso vídeo canal há muito tempo, que é trazer para vocês aí todos os danças, né, gestos, skins, né, e os gestos, skins e danças aí que eu ganhei de presente dessa galera aí aqui do nosso vídeo canal, que é da nossa humilde família, que é simplesmente espetacular. Então rapidamente vou mostrar pra vocês aqui, tá galera? Eu já tinha prometido há muito tempo isso aí pra galera, né? Primeiro eu vou começar aqui com as skins, né? Inclusive a Kira foi uma delas que eu ganhei, né galera? A skin da Kira aí foi uma que eu ganhei, né? Se não me engano foi o Felipe que me deu ela, né? Então vou mostrar aqui pelas skins que eu ganhei, tá galera? Tem skin de passo, skin que eu comprei tudo, mas tem as skins aqui, né, que eu ganhei. Vou começar aqui pela... Eu vou lembrar aqui, tá, galera? Calma que eu vou lembrando aqui as skins que eu ganhei, quer ver? Mostrando pra vocês aqui. É, essa aqui, né? Que é a Magnata Canadense, né? É bem legal, skin bem bonita aí. Gosto muito dessa skin, o João, né, que me deu. Algumas eu não vou lembrar o nome da galera, tá, galera? Porque são muitas aí, muitos presentes que eu ganhei aqui no nosso vídeo canal. Então, vou começar aqui com a Mestre Magnata, né? Mestre Magnata, desculpa aí, tá galera? Deixa eu ver aqui, ó, que eu ganhei, ó, ganhei, né? Deixa eu ver aqui qual outra que eu ganhei. Mende skin aqui que eu ganhei. Akira, né, que eu ganhei, acho que foi o Felipe que eu já tinha falado, acho que foi o Felipe que me deu, né? Ganhei a Taxista, ganhei essa Raio, ganhei a Cristal, ganhei o Peixoto, aqui o Web eu lembro, agora a Cristal, a Raio e a Taxista eu não lembro. Artilheira Bruta também eu ganhei, né, da galera aí, simplesmente sensacional, presenteando aí Jean Rafael Gameplay com várias skins aí, né galera. Não sei se tem mais outra aqui que eu ganhei, se eu não me lembro, acho que não, acho que essa é de passe e que eu comprei aí, né. Acho que foi só essas mesmas aí que eu ganhei, né? Agora vamos para o gesto. Gesto foi bastante, gestos e danças foram muitas, viu galera? Muitos gestos e danças aí, né? Então vamos partir para lá para ver se eu consigo para vocês aí, tá mostrando para vocês aí, né? Os gestos. Começar aqui pelos gestos, né? Gestos e danças aqui, galera, ó. Eu ganhei, deixa eu lembrar aqui. São muitos, ó, ganhei. Ganhei. Essa aqui foi o Lucas YouTube que me deu. Essa aqui acho que foi o menor que me deu. Não lembro. Galera, de cabeça assim eu não lembro muito bem, não, tá? Mas me desculpa, não tá assim muito bem. Eu não sou muito bom de cabeça pra poder gravar. Assim, principalmente geralmente quando um presente chega pra você, né? Chega geralmente às vezes com o nome. O nick, às vezes chega com o nome, mas chega com o nick da galera que tá enviando pra você, né? Essa aqui eu também ganhei. Essa aqui eu ganhei, essa aqui foi o Web, eu lembro, eu ganhei, foi o Webzinho aí que me deu de presente. Deixa eu ver qual outra que eu ganhei aqui. Essa aqui eu ganhei, né? Deixa eu ver uma outra aqui, só um minutinho. Só um minutinho. Deixa eu ver aqui quais outras aqui. Ganhei também, essa aqui também o João me deu. Foi pouco tempo, né? Essa aqui tem pouco tempo, até lembro, né, galera? Deixa eu ver aqui. Essa aqui... eu não ganhei, mas eu participei, né, de um sorteio no canal do Vini Gaga, né, que é um amigo do nosso vídeo canal e que é inscrito no nosso vídeo canal. Aí eu participei do sorteio e ganhei essa skin aí. De alguma forma eu ganhei, né, lá no canal dele, aqui na roxinha, que eu tô gravando pela roxinha, né, esse vídeo. Deixa eu vendo aqui, eu ganhei essa aqui também, né, galera, né, patas e garras. Deixa eu vendo aqui, eu tenho que lembrar, galera. Tem que lembrar aqui. Não sei se essa que eu ganhei. Não sei se eu ganhei ou comprei. Não tenho certeza. É muitas. Essa que eu ganhei. Deixa eu ver. Essa aqui eu ganhei do Naruto. Essa aqui também eu ganhei. Ou comprei? Eu ganhei também, tá, galera? É muitas. Essa aqui eu ganhei. Essa aqui eu ganhei. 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 Deixa eu ver mais aqui. Ganhei. Ganhei. Você vê a noção, você tem ideia, a noção, tá, galera, da quantidade
de presente aí que a galera, essa aqui também eu ganhei, da quantidade de presente que a galera já, né, que a galera já me deu aqui, na, aqui no nosso vídeo canal. Eu ganhei, deixa eu ver aqui se eu lembro mais, essa aqui eu ganhei do Vini, Vini Gaga, né, ganhei, deixa eu ver aqui, essa aqui eu não lembro se eu ganhei ou se eu comprei, mas acho que eu ganhei também. Ganhei essa daqui, ganhei, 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 essa aqui eu acho que eu comprei, essa aqui também eu acho que eu comprei, essa, deixa eu ver aqui, viu galera, é, eu, rapidamente aqui, deixa eu ver aqui, essa aqui eu ganhei, é, ganhei, não lembro, não lembro. Essa aqui também, deixa eu ver, essas palmas aqui, né? Essa aqui ganhei. Jockey Po aí também, pé de papel, tesouro, o Jockey Po, né? Eu ganhei. Ganhei essa aqui também, né? É, pinguinando, né, para a vitória. Deixa eu ver aqui, são muitas, né? Ganhei essa aqui também, né? Aqui eu ganhei. Deixa eu ver aqui, o ponto de ruptura também eu ganhei, um gesto que eu gosto bastante. Ganhei essa aqui também, né? O João que me deu também essa daqui. Eu não lembro assim de todo mundo não, tá galera? Só tô vendo, passando aqui pra vocês verem aqui nessa aqui. Acho que eu ganhei, eu acho que eu ganhei também. Ganhei, tá, ganhei aqui também, tá galera? Essa aqui também eu ganhei. Essa aqui foi a primeira que eu ganhei, o primeiro gesto que eu ganhei foi o Augusto Arthur que me deu. Nunca me esqueço, o Augusto Arthur, amigo nosso do canal, que me deu de presente aí esse gesto, né? Vamos embora, muito legal, né? É, não, essa aqui não. Deixa eu ver. Essa aqui, não sei se. Não, não. Não sei se veio alguma coisa. Não, não, não lembro. Não lembro essa aqui. É, essa aqui também eu ganhei. Essa aqui também eu ganhei. Acho que foram todas essas aí, tá, galera? Skins, né? E gestos aí. Né, galera? Eu também ganhei, né? Picaretas, né? Tem picaretas também. Né? Que eu ganhei aí, né? Aqui, galera, deixa eu ver aqui, deixa eu lembrar as que eu ganhei. Vou tentar lembrar aqui. É, o martelão sensacional que eu adoro, essa aqui eu ganhei, que eu lembro. Vou tentar lembrar aqui que eu ganhei, tá? É, a picareta foi essa aqui, que eu ganhei, o martelão sensacional aí. Deixa eu ver aqui, deixa eu ver se eu lembro aqui, viu, galera, se eu ganhei mais alguma aqui, se eu não tiver lembrando aqui, tá, galera? Vocês, aí quando vocês estiver vendo o vídeo, tá, galera? Vocês me avisam, vocês me falam, ok? Pra eu poder estar lembrando, porque eu não lembro, não. Eu lembro só daquelas duas ali que eu ganhei. Mas eu acho que eu ganhei mais aqui, tá? De picareta aqui eu não lembro, não, tá, galera? Porque não, não sei, eu acho que a pá de olho eu acho que eu ganhei. A visão, né, no caso, a visão aí. Acho que eu ganhei também. Não tenho certeza. Né, foram muitos, muitos presentes mesmo aí, né? É... que a galera, né? Que a galera aí, né? Caída não. É, acho que foi. Ah, tá. Tem aqui também, né, galera? É, tem as skins de arma aí. Tem essas. Tem skin de arma aí, mas, né, galera? Foram duas ou três. Foram duas, eu acho. Só duas ou três, se eu não me engano. E tem as músicas aqui, né? Tem aqui também que eu ganhei, tá, galera? Eu ganhei essa daqui, ó. A do Flip Headset aí. Né? No, é, essa aqui eu ganhei. Né, Rei da Tempestade, na, tava na época, na temporada ainda dos, quando eu ganhei, não lembro quem me deu, mas eu ganhei na época aí, naquela época aí dos heróis aí, né, do Homem de Ferro e tal, não sei o que, acho que foi, acho que sim, galera, acho que foi só, acho que são só isso aí, é porque foi muita coisa, tá, galera, não deu como decorar de cabeça, assim, não, mas, assim, só pra poder finalizar aí, eu queria agradecer toda a galera, eu tava devendo esse vídeo aí, demorou até mais do que eu tô gravando, né, galera, pela roxinha, então, demorou até mais um pouco aí que eu estava esperando, achei que ia ser rapidinho, menos de um minuto, ou de 3 a 5 minutos eu faria esse vídeo, mas você vê a quantidade, né, de gestos, danças, skins de arma ali, eu não cheguei a mostrar, mas eu ganhei skin de arma ali, ganhei, skins aí, né, ganhei skins, ganhei picaretas, ganhei gestos, danças, músicas, né, bem, música de lobby, muito legal, galera, eu queria agradecer a todos vocês, muito obrigado, do fundo do meu coração, tá, a cada presente de cada um
de vocês. Se eu não lembrei o nome, me desculpe, porque realmente, galera, foram muitos presentes desde quando eu comecei a trazer aí o Fortnite para o nosso vídeo canal. No mais, eu queria, mais de novamente, queria agradecer, meu, muito obrigado a cada um de vocês aí que vem fazendo parte da nossa humilde família. Obrigado pelos presentes, obrigado aí por, né, permanecer aí no nosso vídeo canal. Eu fiquei aí 3 semanas sem fazer live, mesmo assim a galera arrepiou na presença aí. Então, meu, muito obrigado aí, viu, galera, pela paciência, principalmente, né, pela fidelidade que vocês têm aí, né, não só comigo, né, fidelidade, carinho, né, que vocês têm não só por mim, mas também aí pelo nosso vídeo canal. No mais, peço na humildade, se você curtiu o vídeo, deixa aquele like aí para fortalecer, compartilha nas suas redes sociais, que ajuda muito aí na divulgação do nosso vídeo canal e no crescimento também. Valeu, galera, no mais, muito obrigado aí, tamo junto, eu fui, valeu, galera! É nóis, tamo junto aí, viu, galera? Muito obrigado aí, vocês são demais. É muito presente, galera. Foi muito presente. Muito, foi muitos presentes aí.